Então, galera, hoje eu queria mostrar como eu fiz essa foto aqui, beleza? Então, eu quero mostrar como eu fiz a iluminação e mostrar como eu fiz a edição dela, beleza? Então, faz um tempo aí que eu quero fazer umas fotografias, que eu tô meio nessa onda da fotografia gastronômica aí, né? Então, eu vou deixar o Instagram aqui para quem quiser ver aí. E queria fazer essas fotos que voa a comida, essas coisas mais doidas aí, né? Que eu acho legal assim. Então eu construí esse aparato aqui, né? Essa gambiarra aqui. Então a ideia era fazer aqui as bolachas caindo, né? Essa é a ideia da foto, né? E no final aqui que tivesse um splash assim, né? Então saiu esse splash aí, mais ou menos aí. Mas foi o que deu pra fazer, assim, né? Beleza? Então, como que foi a iluminação dessa foto aí, né? Então eu tinha lá essa luz principal. E lá no fundo tinha uma luz de fundo. Com essa placa de cartão aí, para evitar que a luz entre, né? Então você vai ver que eu vou mostrar aqui no fundo aqui uma placa de cartão aí, mas no fundo iluminando o fundo lá. Beleza? Essa foi a iluminação simples assim que eu fiz. Beleza? E basicamente foi isso aí, né? Então pus uma luz um pouco lateral e uma luz de fundo. Clássico aí, né? E aqui eu vou aproximar um pouco aqui. Pra você ver como que eu fiz aqui esse esquema aqui, tá? Então, o que que eu fiz aqui? Vocês viram que tinha um quadro aqui, né? Nesse quadro eu coloquei linha de pescar, assim. Então, eu fiz várias camadas aqui. Eu posso fazer essas fotos aí estilo lanche caindo ou várias coisas. Eu quero ficar viajando em várias coisas. Aí, talvez futuramente vai ter mais vídeos disso aí, né? E aqui, então o que eu fiz? Eu pus só a caneca aqui embaixo, pus aqui um prendedor para dar uma inclinada, porque na edição que eu vou mostrar daqui a pouco, o que eu quero fazer? Eu quero fazer que tudo esteja em movimento, né? Como se a xícara estivesse saltando, uma loucura aí. Beleza? E o splash eu fui soltando aqui, né? Fui soltando, vou passar um vídeo aí que eu fiz aí. Fiz várias tentativas aí, como 10 por aí, bolachinha caindo, e aí consegui alguns splash aí meio miúdo, mas foi o que deu, né? Beleza? Então acho que foi isso aí. Esse foi o setup aí, simples de fazer. Quer dizer, demorou pra fazer, mas beleza? Isso aqui dá pra fazer, isso aqui eu tinha na minha casa preparado já. Então eu fui aproveitando o que eu tinha aqui, não comprei nada, entendeu? Não gastei nada pra fazer. Então eu tinha esse quadro, eu tinha o fio de pescar, tudo. E fui fazendo. Fui pintando assim. Beleza? E isso. Então, e agora vamos pra edição, né? Vou mostrar agora o passo a passo da edição aí que eu fiz. Eu usei o GIMP pra editar, né? Então pra fazer esse tipo de foto assim, porque eu vou ter que apagar tudo isso aqui, né? Então a gente tem que fazer por camada. Então eu fiz primeiro a foto do fundo, sem nada. Então primeiro eu enfoquei. Então como foi que eu fiz essa foto, né? Então primeiro eu montei aqui um esquema, fiz o foco, arrumei a iluminação que eu queria, arrumei as configurações da câmera que eu vou deixar aí. Então eu precisava de uma velocidade alta para fazer o splash, né? E ao mesmo tempo não podia subir tanto ISO, né? Então deu uns erros de cálculo lá, mas no final eu subi o ISO a 3.200, assim, um pouco alto assim, mas como eu estava preocupado com outras coisas, eu passei por cima assim, né? Daí depois eu tiro o ruído na edição também, né? Mas como não era fotografia para cliente nada, eu meio que passei por cima assim disso aí, né? Fiz o foco, arrumei esse set de iluminação, tal.
tirei tudo. E aí eu fiz a foto só com fundo limpo, fundo branco, assim, do jeito que tava, com a iluminação que tava, limpo. Mas vão entender por quê depois. Aí eu voltei, pus tudo isso de novo, assim. Então já tava tudo esquema aqui. E aí eu fiz a foto com as bolachinhas já todas certinhas, assim, puf. Tanto que depois, isso foi num dia anterior, né? Depois quebrou até a bolacha e tal, não tem problema. E depois eu fiz outra foto só para o splash, assim. E aí na edição agora eu vou juntar as três e vamos fazer essa gambiarra lá e vamos ver o que que dá, beleza? Então, vamos nessa. Então, galera, já que estou com o GIMP aberto, já fiz a pré-seleção aqui das fotos. Não deu para gravar isso aí, sei lá por quê, mas eu pré-selecionei aqui umas imagens já. Editei em Dark Table, uma edição básica assim, né? Luzes, redução de ruído, essas coisas básicas assim. E agora eu vou importar para GIMP, né? Então, essa é a imagem que eu fiz só do fundo, né? Que eu falei no vídeo lá, sem nada, né? Eu tirei tudo, fiz só do fundo com a mesma iluminação. E agora eu vou importar todas as outras fotos como camadas, assim. Então vou abrir todas as imagens como camadas, vou em arquivo, abrir como camadas e selecionar aqui todas as imagens que eu selecionei. Então tá aí. Então, por que que eu peguei várias fotos de splash? Porque eu vou usar uma foto. Acho que essa vai ser a minha principal, assim. E de alguns splashes eu vou usar. Por exemplo, ó, gotinhas, assim, né? Vou tentar usar essa gota. Então, primeiro eu vou remover esses fios aqui, né? Então, eu venho aqui nessa camada, adiciono uma máscara preta, transparência total, adicionar. Eu crio aqui essa máscara, venho em pincel, aumentar o tamanho aqui. Em realidade, eu vou trocar essa máscara para. Vou colocar branca. E aqui eu vou ter que trocar para preta. Beleza? E vou fazer o quê? Vou pintar aqui. Tá vendo? Quando eu passo o pincel aqui, criando a máscara, né? Mano, isso não é um tutorial de GIMP, né? Mas é a forma de editar aí. Então, o que eu faço? Eu tô revelando o fundo, né? Eu tô revelando a máscara de baixo aqui. Entendeu? Então, quando eu passo e pinto, eu tô revelando essa máscara de baixo aqui.
Então, o que eu fiz? Eu fiz focado em cada detalhe aqui, né? Detalhei cada bolacha aqui. Agora eu vou apagar tudo aqui também. Porque aqui eu só quero só a bolacha. Beleza? Então, aqui eu tenho as bolachas voando. Os fios aqui depois eu vou ter que fazer outro processo para isso aqui ainda. Agora a gente vai deixar assim mesmo. Então vou revelar o fundo aqui de novo e tá lá, beleza? Agora eu vou juntar, agora eu vou revelar isso aqui. O que que eu vou fazer? Vou adicionar uma máscara aqui. Pode ser branca mesmo. O que que eu vou fazer? Eu vou revelar a máscara de baixo. Eu vou revelar a camada de baixo, que é a camada que a gente fez as bolachas voar, né? Então, tá vendo? Consigo aumentar aqui, mas... Por quê? O que me interessa dessa camada aqui? Me interessa o splash, entendeu? Então, fiz uma camada para o fundo, uma camada para as bolachas voando. E agora, essa camada, o que me interessa é o splash. Beleza? Então, por isso que eu tirei tudo lá. Então, aqui vai ter que fazer outra operação detalhada aqui, beleza? Então, vamos lá. E vamos ver como vai ficar isso aqui. É, tem que estar rolando, né? Beleza? Então já tenho aqui as bolachas voando. E tenho o splash que eu queria separado aí. Até dá para melhorar aqui um pouco, né? E justo aqui ficou aí o. Com leite aqui, né? Mano, já tá aí meio caminho andado. Valeu. Já tenho lá a galheta volando. Tenho o splash que queria. Agora o que quero ser? Quero mirar aqui um pouco. Quero ver se agrego algumas gotitas de outro splash. Pode ser que funcione, vamos ver. Vamos adicionar aqui uma máscara. E vamos tacar esse pincelaço aqui imenso. Porque logo que me interessa dessa camada, essas gotitas cá, tá vendo? Então onde eu vou a borra toda cá. Vamos ver se funciona, né?
Bom, beleza? Então eu tenho aqui tudo de cada camada que eu queria, eu consegui juntar aqui. Falta aqui só um setupzinho aqui. Acho que é isso, né? E agora o que eu vou fazer? Eu vou juntar todas as camadas aqui. Combinar todas as camadas. Espera aí. Todas estão visíveis. Combinar camadas visíveis. E oremos ao Senhor. Beleza? Combina tudo. Já tá, tenho essa foto aqui. Eu acho que é isso assim. Já tá bem longo, vai ficar bem longo isso aqui. Então eu vou. Agora só eu vou exportar ela. Exportar nada, eu vou só fazer uns ajustes aqui de. Talvez eu vou fazer algum ajuste aqui. De repente aqui em cores. Brilho e contraste, vamos ver se consigo melhorar alguma coisa aqui. Então é isso, né? A parte da edição é isso aí, galera. Beleza? Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho que futuramente eu vou trazer mais assim. Esse conteúdo de fotografia de comida, para trazer mais assim esse conteúdo de como eu fiz essa foto, que esquema eu usei, né? E de repente é útil para alguém aí, beleza? Se tiver alguma coisa aí para comentar, deixa aí. Se puder, se inscreve aí, isso apoia, vai fortalecer o canal aqui.
Isso. Espero que tenha gravado a porra do áudio aqui. E nos vemos na próxima. Hasta luego.